E aí pessoal, tudo belezinha com vocês? Tudo tranquilo, gente? Pois é, pessoal, vim trazer mais informações para vocês aí no mundo dos transportes, né? Depois de nós vermos algumas linhas de algumas empresas aí, né? E alguns mercados, eu vim trazer umas informações aí do mundo rodoviário, beleza, gente? E a primeira informação, pessoal, que eu tinha falado para vocês, né? Eu dei uma pincelada a respeito dos testes aí que estão ocorrendo com o Mercedes. Da Gontijo, né, que a Mercedes-Benz cedeu para ela, está fazendo alguns testes, né? E eu vim trazer mais informações a respeito disso daí, né? Segundo a página e Viagem Gontijo, né, testes com a Mercedes-Benz, né? Há meses atrás, a Mercedes pediu para que a Gontijo realizasse testes mais duros com o carro 10900, que se trata de um Mercedes-Benz O500 RSD Bluetech 5. O escalando para rodas que possuem traçados mais complexos e com mais subidas, a Gontijo então escalou o carro na linha Belo Horizonte-Vitória. Na rota, o veículo foi mais econômico no consumo de combustível em relação aos Scania K400 e B, porém apresentou baixo desempenho nas subidas. Com esse resultado, a Gontijo decidiu voltar a escalar o carro na linha Belo Horizonte-São Paulo, onde ele permanece fixo. E segundo a empresa, pessoal, ela está dizendo aqui que a empresa está desacreditada que o carro está preparado para atender as demais rotas. Os testes, né, vão continuar até 2019. Gente, uma situação complicada aí para a Mercedes, né? É complicado. E aí, o que vocês acham? Será que vai aprovar? Será que não vai? Olha, segundo a minha opinião aqui, pelo que eu tô vendo, eu acho que não, né? Mas os testes vão continuar, né? O que vocês acham aí, pessoal? Deixa a opinião de vocês aí. Outra informação também, pessoal, é a respeito ali da cidade de Campo Grande, né? Empresas de transporte dão calote de 4 milhões em concessionária de Campo Grande. Segundo a matéria, diz assim, pessoal: as empresas de transportes que operam em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, deram calote de mais de 4 milhões a concessionárias do terminal rodoviário da capital. O valor se refere à taxa de acostamento dos veículos nas plataformas. Segundo o portal Campo Grande News, as empresas teriam ser negado a pagar essa taxa. Com isso, a Agência Municipal de Regulação dos Serviços Públicos afirmou que irá em favor do SICAN com órgãos de fiscalização. Abre aspas. Essa tarifa deve ser paga a cada parada de ônibus no terminal. As empresas não pagam porque alegam que ela não faz parte da composição da passagem. Vamos nos reunir esta semana na AGEPAM, Agência Estadual de Regulamentação dos Serviços Públicos do Estado do Mato Grosso do Sul, para tentar resolver isso, fecha aspas. Disso, o diretor-presidente da Agência Municipal, Vinícius Leites, ao portal Campo Grande News. O valor que deve ser pago pelo uso das plataformas das rodoviárias é de R$ 16,93, pois foi reajustado em dezembro de 2017. Ao portal, a concessionária disse que são, abre aspas, negociações internas e estão sendo ajustadas junto aos responsáveis e os órgãos fiscalizadores competentes, fecha aspas, disse o diretor de transportes, rodovias e portos da AGEPAM, Ayrton Rodrigues, por sua vez. Disse que, abre aspas, é uma questão comercial entre administrador do terminal e empresas não regulatória, fecha aspas. Campo Grande é a única cidade do estado que cobra a taxa de acostamento das empresas de transporte rodoviário. Pois é, pessoal, o que vocês acham disso daí, né? Complicado aí, né? As empresas estão usando aí o terminal rodoviário e toda vez que encosta ali tem que pagar uma taxinha, mas elas não estão querendo pagar, não, né? O que vocês acham disso aí, pessoal? Deixa sua opinião aí a respeito disso. Outra informação que eu trago, pessoal, é a respeito de Santa Catarina, né? Segundo a matéria diz assim: Ministério Público Federal cobra melhorias no transporte interestadual de Santa Catarina.
O Ministério Público Federal de Santa Catarina cobrou melhorias no transporte interestadual de passageiros de duas empresas que prestam serviço rodoviário no estado. Segundo informações do portal Notícias Vale do Itajaí, uma das recomendações é que sejam observadas normas de atendimento a pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. As empresas notificadas foram a União Cascavel de Transportes, conhecida como Eucatur, e a Solimães Transportes Passageiros e Cargas, que não manifestaram sobre as recomendações para a imprensa. Além disso, as empresas devem emitir documentação ao beneficiário indicado, os detalhes do embarque e o motivo, caso alguma gratuidade seja negada. As orientações foram elaboradas com base em reclamações de consumidores. O Ministério Público também recomendou que as empresas divulguem condições de tarifas promocionais com detalhes 30 dias antes do início das vendas. Aí, pessoal, mais uma situação aí, né? Finalmente o Ministério Público resolveu agir aí em Santa Catarina, né? Pedindo melhorias aí no transporte, principalmente para pessoas que têm dificuldade, né, móvel, ou pessoas cadeirantes com deficiência física. Bom, pessoal, essas foram as informações de hoje, né? Caso tiver alguma coisa, eu estou na área para trazer mais informações para vocês, beleza? Deixe seu like aí, se inscreva no canal e ative as notificações. E lembrando, um ou dois vídeos quase todos os dias. Se caso tiver mais alguma informação, eu estou na área aí, beleza, pessoal? Fiquem com Deus, aquele forte abraço, até mais e eu fui!